amores, príncipes e princesas da tia. Saudades de vocês, hein? Tudo jóia? Hoje é segunda-feira. Vamos começar a nossa aula de usando as nossas mãos, mantendo ela bem fina sempre, ok? Para esse vídeo já ir embora rapidinho para a gente poder se reunir novamente, né? Hoje nós vamos relembrar os repetidos. Ó. A minúsculo, A maiúsculo, A de avião, A de alice. O E de elefante, E de Eduardo, I de ioiô, I de índio, O de óculos e O de olhete. E também, olha aqui, a letrinha U de uva e U de ubirajara, ok? Nós já conhecemos todas essas letrinhas, vamos treinar bastante. Todas elas, A, E, I, O, U. Vamos treinar bastante para que elas sejam feitas com muito capricho por vocês, ok? Uma letrinha bem bonita. Nós vamos fazer a atividade do nosso apostila, que é a vogal maiúscula, para a gente treinar bastante. E vamos fazer uma atividade especial, usando uma tinta que nós vamos fazer com o papel que a gente ia para enviar para vocês, tá? Enviando com, junto com o material, tá ok? É uma tinta com papel. Você pode ou não colocar um pouquinho de cola também, para ela ficar mais grossinha e brilhante. Mas você pode misturar o papel com a água para virar uma tinta. Você vai pintar? Não é com o dedinho e nem com o pincel, é com o cotonete. Ok? Aquele palilhete de limpar o olhinho, de limpar o nariz. Vocês vão fazer uma pintura especial da letrinha U, ok? Para a gente poder fechar as nossas atividades das vogais. Para ficar bem bonito, eu sei que vocês vão fazer um novo capricho, não é? E nós vamos também fazer na nossa apostila as atividades para pôr em dia da vogal O maiúscula, ok? Beijos, até a próxima!